Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui no jogo Monster Hunter World! É, mais uma vez aqui no jogo Monster Hunter World, galera! Trazendo para vocês mais uma de minhas builds! Build de LBG, ou fuzil arco leve, galerinha! É uma build onde eu utilizo ela bastante para farmar no Nerd Gigante, galera! Então, uma build aí anti-Nerd Gigante, né? Costumo farmar bastante lá no Nerd Gigantão com essa buildzinha aqui de LBG. Então é isso aí, galerinha. Vamos lá, vamos estar falando da build pra vocês, tá mostrando ela, logo em seguida encarando o Nerd Gigante. Belezinha? Mas antes disso, não esqueça daquela chinelada no joinha que poder compartilhar meu canal, chamar os amiguinhos para virem conhecer meu canal, se inscreverem. Eu agradeço demais, galera. Então vambora, vamos ver o que eu estou utilizando. Vamos lá. Bom, galerinha, o LBG que eu estou utilizando é a Loucura do Diabo. Né, esse LBG aqui que se faz com partes lá do Devil Joe, Loucura do Diabo, bem bacana, bem interessante, dano muito bom. Então estou utilizando ele. É amuleto despertar 2. E aqui estão as parte aqui, né, os 7 aqui que eu utilizo. É gama, né? 7 gama. Pode ser posto também beta, né? Da Xenogiva aqui beta, ou o Nerd Gigante também no beta, não sei se vai dar, mas vamos lá, vamos estar falando um pouquinho dele, beleza? Vamos embora. Coroa da Imperatriz beta, por quê, galerinha? Porque já tem extensão de esquiva, isso é muito bom. Tem extensão de esquiva nível 2, então isso ajuda bastante no Nerd Gigante. Três partes aqui da Xenogiva, galerinha. Eu utilizo três partes para habilitar a divindade da Xenogiva, né? Fuzil arco, né? Não pode não gastar munição. Isso é muito bom. Então estamos utilizando três partes dela, né? O peitoral, as garras, a espinha. E as perneiras do Gigante Gama pelo reforço de ataque nível 3. Então já vem com reforço de ataque nível 3. Então eu gostei demais. Por isso que eu estou utilizando as perneiras do Gigante Gama aqui, galerinha. Beleza? São os 7 que eu estou utilizando. Esse é o 7 que eu utilizo. E vamos para os adornos. Vamos lá, galerinha. Nos adornos, na coroa eu utilizo aqui joia crítica 2 e uma joia de salto 2. No couro da Xenogiva Gama, duas artilharia. Nas garras da Xenogiva Gama, uma joia tiro certo 1, artilharia 1 e ataque. Na espinha da Xenogiva, cinturão, joia de descarregamento 3 e mais uma joia de ataquezinho aqui. E nas perneiras, joia crítica 2 e joia desafiante 2. Está no nível 1, galera, mas mesmo assim é bem interessante porque aumenta o poder de ataques e afinidade quando o monstro grande se enfurece, né? Então, nosso ataque vai para mais 4 e afinidade em 3%, galera, né? Mas pode ser posto tipo de joia aqui. Então essa aqui é uma joia que eu utilizo, não é difícil de achar, né? A não ser descarregamento aqui, né? Descarregamento 3. Mas o resto, tá, de resto, até que não é difícil não. É difícil não. Agora aqui pode ser posto tipo de joia, né? Eu botei esse por essa joia aqui para porque ajuda. Ajuda, né? É bem bacana. E as habilidades estão ali, ó. Reforço de ataque nível 5, mais munição alimento nível 3, reforço crítico 3, artilharia tá no 3, extensão de esquiva também e reforço de munição especial, galerinha. Beleza? Então vambora, vamos lá, vamos encarar o Nerd Gigante aguerrido e vamos lá para vocês verem aí que a build é bem bacana. Beleza, galerinha? Então vamos que vamos. Vem comigo e vambora. Bom, vamos que vamos, galerinha. Chegamos aqui nele, Nerdigantão. Mas antes, eu acho que eu não mostrei a vocês aqui o meu modo de personalização do fuzil. Do fuzil arco, né? Do LBG leve. É esse ali. Eu botei três assistentes de recarga, né? Pra ficar bem bacana. Porque esse fuzil, ele demora a armar. Então, com três assistentes de recarga, ficou topzera, galera. Belezinha? Vamos partir pro bicho. O bicho tá ali. Nerrigantão tá ali, galerinha.
Deu aquela berrada. Nas orelhas. Pronto. Já tomou a primeira. Munição pegajosa, galera. Sentiu? Caiu. Olha que beleza, galera. O ataque é muito bom. O ataque é forte. Dá um dano. Quebrou o chifre. Caiu de novo. Opa! Não deu tempo de sair. Tomar logo um potão. Olha só. Quebrou outro chifre. Caiu ali. Vamos na pegada, galera. Beleza, bela build, galera, muito boa. Dá um dano muito bom, né, gigantão. Vamos continuar na pegada. Opa! Mas também tomou. Só não posso atacar. Tem que tomar um negocinho.
E eu só estou usando munição pegajosa 3, hein, galera. Só estou usando a 3. Eu nem dois estou utilizando. Vou utilizar agora. Caiu? Tá pegando a cabeça, que dá mais dano, galera. Oba! Pronto. Ele ia pular de qualquer jeito. Ah, fiquei muito perto. Agitador tá uma beleza. Ih, já tá no ruim. Já ficou no ruim, galerinha. Já tá no ruim. Eu queria ter pego ele aqui, mas já tá longe. Eu não vou conseguir. Eu acho que não vai. Queria ter pego ele ali. Tá, não vai. Mas acertei. Bom, vou voltar lá pra acampamento, pegar mais um pouquinho lá de munição, pegar os rastros dele aqui. Mas é isso aí, galerinha, bela build aí. Utilizo ela bastante aqui para farmar no Nerd Gigante. Vamos voltar logo por aqui, que é mais rápido. O ataque é uma beleza. E olha que eu não utilizei nenhum aumento aqui nesse fuzil arco, galerinha. Eu não mexi nele, né? Então eu não fiz nenhum tipo de aumento nele. Tá faltando pedreiro, né? Eu não tenho para fazer esse tipo de aumento. Então é isso aí, galera. Vambora. Continuar com munição pegajosa 3, né, pra gente finalizar aqui. Então vou botar o barril aqui. Eu falei pro gatinho me ajudar, mas
Isso, vai. Ok, galera, vambora, vamos partir. Isso que é perigoso, galera. Isso aí que é perigoso. Não consegui atingir de novo. É, também já tá imune. Isso que é perigoso dele. Nossa! Pera aí, bicho. Como assim? Oba! Deixa eu tomar mais um pote. Que essa pegou aí de respawn. Caiu? Te aproveita. Puxa vida. Boa, boa. Mas ele vai gritar de novo, não vai dar tempo de sair, quer ver? Ah, consegui. Esse voo rasante dele é fatal. Ah, eu tô errando o tiro. Ele é bem resistente, galera. Bichão. Ruim é quando erra tiro. Detesto errar tiro. Opa. Olha o perigo aí, galerinha. Eita, nós! Boa! Topzera, galera. Tá aí a build que eu utilizo para dar aquela farmadinha bacana aí no Nerd Gigante. Boa build. Bem bacana. Dano muito bom. Uma resistênciazinha boa, infelizmente Nerd Gigante, ele é complicado demais, galera. Nerd Gigante, ele é tretudo. Pra mim ele é um incrível Hulk aqui do Monster Hunter. Ele é um bicho bem complicado, bem forte de fazer aí, né? Sem co-op, solo. Então é isso, galerinha. Tá aí a build, show de bola, essa é a build que eu utilizo, é isso aí. Então é isso, galera. Ah, eu fiz aumento de afinidade, eu esqueci, é afinidade, galerinha, pois é. Eu falei que não tinha feito, mas eu fiz uma afinidadezinha ali, eu utilizei um pedrecho ali e botei na afinidade, porque a afinidade é negativa desse fuzil arco, então eu diminuí um pouco na afinidade. Então é isso, galerinha. Então até a próxima build. Valeu e fui!